Marcos, vira. Já vi, já. Puta que pariu. O que foi? Coisado, mano. Tá o quê? Coisado, mano. Coisado. Queria um pouquinho. Cadê minha parte do coisa? Do cobertor? Você tá filmando? Não. Tá sim. Que filmando, menino? Tá louco? Por que você tá fazendo isso comigo? Isso aqui. Tá filmando aqui. Ai,